time, thinking about better days. Do you ever get used to the pain? 'Cause I don't know if I can do this again. Now you got me wondering why you let me die alone inside. I died for you, I cried for you, I tried for you. Tell me why you left me bleeding. I died for you, I cried for you, I tried. Boa tarde, boa noite, uma live. Hoje, gurizada, estamos aqui na cachoeira. Como vocês podem ter visto, aqui no Rio Grande do Sul, na nossa cidade, em outra cidade, deu enchente, quebrou o posto. E hoje viemos gravar para vocês essas duas cachoeiras aí, para vocês aqui. Então, se inscreve no canal, deixa o like, todo mundo. Achei hoje, gurizada, achei. Miserável. É? Água, achei. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Espero que você tenha gostado dessas duas cachoeiras que eu fui aí. Deixa o like, tamo junto. Até o próximo vídeo.